Salve galera, beleza? Alex Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite. Então meus amigos, hoje estou indo levar a minha Suzy em uma cidade vizinha aqui, mais ou menos 60 quilômetros, quase isso. Vamos levar para a oficina, esperando o rapaz do frete chegar. Vou estar fazendo algumas imagens aí. Vocês viram aí, acordei de manhã, fiz um cafezão. E é isso aí galera, vamos ver o que vai dar. Acompanha mais um vídeo do canal do Alex Dex. Tamo junto, espero que dê tudo certo. Vamos que vamos. Aí galera, estamos embalando a moto aí. Vamos levar lá em Alfenas. Ver o que dá. Vamos que vamos. Tem que arrumar a danada, hein? Então galera, chegamos aqui em Alfenas, deixar a moto aqui na DG Performance. Vamos ver aí. A moto vai ficar alguns dias parada, mas vai dar tudo certo, cara. Vamos que vamos. Meu parceiro aí, ó, vendo o piloto aí, tranquilaço. Já descemos a moto aqui da carretinha. Continua acompanhando o canal aí. Alex Dex tá aqui na DG Performance em Alfenas. Cara, muito bacana. Daqui pra mim é o paraíso. Tamo aqui. Vocês veem aí que eu faço as manutenções caseiras em casa, mas nada se compara, velho. Pensa na Disney, mano. Pensa na Disney, cara. Tá aqui o Rodrigo, o grande Rodrigo. Fala aí, tranquilão? Beleza? Tudo tranquilo, cara. Me atendeu muito bem. Isso aí. Prontidão total. Vai mexer na moto, vai ver o que pode ser feito. Tá me dando algumas dicas. Cara, se for deixar, eu vou ficar aqui o dia inteiro conversando de moto. Fica aí, ó. Tem o dia inteiro. Fica o dia tá inteiro. Tá agendado já o horário, fica aí direto. Muito bacana. Continua acompanhando o canal, vou fazer mais algumas imagens. Vocês já viram as imagens que eu fiz saindo de casa desde hoje de manhã. Então vamos que vamos, galera. Tamo junto. Aí. Muito obrigado, Rodrigo. Valeu. Muito obrigado tamo mesmo. Junto valeu. Tamo junto. Cara, recomendo demais e vou estar sempre mandando notícias aí. Então vamos que vamos. Valeu.
quatro ferramentas. Nossa, eu lá com a minha caixa, duas caixinhas de ferramentas, tô achando. Na brincadeira mesmo. Nossa, tá louco. É. Qualidade total, gente. Motul. É o que eu falo. Tem outras marcas, mas esse negócio é Motul. Tem tudo aqui, cara. Mostra aqui o manual de serviço da sua moto. Ó, o manual. Ele trabalha em cima do manual de serviço da sua moto, cara. Isso é muito importante, ó. QRF 900R. É. Isso é muito importante, gente. O cara não pega e sai mexendo de qualquer jeito. Ele vai pelo manual de serviço original da sua moto. Tá aí a RF, a Suzy. Se Deus quiser, daqui uns dias ela tá chegando em casa de novo. E continua, né? Continua o rolê, continua a luta aí. Vamos levantar a moto. Tamo junto, galera. Vamos que vamos. DG Performance. Tamo aí, recomendo. Obrigado. Valeu.